Aqui, pode sentar. Você é organizadora da festa? Oi, tudo bom? Oi, como vai? Tudo bom? Bom, agora com vocês, uma outra pessoa muito especial. Eu sempre chamei ela de secretária virtual, imediata. Sempre que me falta uma ideia, ela tem ela para a ideia dela. É super agitada, assim, ela me ajuda em tudo. Um ser humano lindo, de uma família linda, a mãe dela é uma pessoa muito especial, sempre me ajudou muito. Então, assim, ninguém cresce sozinha. E esse é um pedaço de mim que eu amo.
que eu fiquei bem agradecida com você, mas não. Thank you.